Fala aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, se trazendo pra vocês mais vídeo épico como sempre. E como vocês podem ver aqui galera, eu estou no Roblox, mas é claro. O que acontece galerinha, como vocês puderam ver aí no título, é algo bem, vamos dizer assim, sério também galera. Uma parte séria e uma parte, vamos dizer assim, que meio que, cara, interessante pra vocês saberem, beleza? O que acontece? Como vocês viram aí, nunca usei essa roupa no Roblox, beleza? Tipo, cara, é amaldiçoado, alguma coisa do tipo assim. Vou estar explicando basicamente aí o que acontece, galera. É assim, pra quem não viu vídeos meus aí, eu já falei sobre você, ou sei que muitos de vocês sabem sobre isso também. Que é sobre você usar aquela roupa do Bacon Hair, beleza? Bacon Hair, que é conhecida aí bastante, pelo que quem cria conta sempre entra com Bacon Hair, beleza? Não entra como Guest ou algo do tipo assim. Guest também tem um preconceito incrível, galera, mas eu vou estar falando isso em outro vídeo, se vocês deixarem bastante like. E teste também eu vou fazer, beleza, galera? Eu vou fazer teste onde puder entrar com Guest, eu vou estar fazendo também, pra ver o que a gente pode estar fazendo, tá bom? E o que acontece, olha só, eu vou estar indo no inventário aqui, vou estar no avatar. Quem não já viu fazendo teste aí no Rogol, galera, no Rogol mesmo é o principal, que um dos maiores alvos aí, é, a maioria é, galera. Só que no Rogol, vamos dizer assim, é pela aparência que se julga, entendeu? Tipo Rogol, My Hero, no Jailbreak não se julga também só pela aparência, mas é pelo dinheiro e tal, mas a aparência também engana, entendeu? E o que acontece, olha só, eu vou estar usando aqui a roupa, essa roupa aqui, galera, ó, esse Dark Green Jeans. Se não me engano, é basicamente assim, galera, isso aqui já é um guest, entendeu? Isso aqui já é quase um guest já. Esse cabelo aqui, galera, quase engasguei agora. Esse cabelo aqui também já quebrou já, essa face não. Tem que trocar assim, ó, essa roupa já deixou você guestzão já. Esse cabelinho é o que mais deixa você, galera. Assim, as pessoas têm um preconceito tão grande assim, galera, preconceito, sabe o que que é? É você olhar para algo e já julgar pela aparência, entendeu? Você já pensa assim, ó, quem é o mais noob do Roblox? Você já imagina, ou aquele noob lá que é a forma de noob lá que é amarelinho e tal, ou você já imagina um guest, você já imagina um bacon hair, que nesse aqui é um bacon, né? Esse aqui é um bacon hair. Não sei se eu falei que esse aqui era um guest, não. Esse aqui é um bacon hair, esse cabelinho de bacon aí, tá vendo, ó? Tipo, cara, isso já diferencia muito, galera. Eu tô meio que é tarde já da manhã aqui, então eu vou estar confundindo algumas coisas, beleza? Mas espero que vocês entendam. Ou seja, essa roupa aqui de bacon hair, galera, já quebra demais. Ou seja, ó, essa forma aqui já era. Deixa eu estar colocando aqui, galera, agora. Vamos ver aqui a cor de pele. E, galera, como vocês puderam ver aí, algo impressionante mesmo, que o Roblox tá em português, galera. Olha, o Roblox tudo aqui, catálogo, criar Robux e tal. E não precisa traduzir mais, eu traduzi aqui, ó, ó. Tá em mostrar o original, vou mostrar o original, ó. Mostrar o original é a mesma coisa. Tem algumas coisas aqui, tá em inglês, tipo isso aqui, ó. Mas a maioria aqui, tipo essa parte aqui, assim, mais necessárias aqui, tá tudo em português, beleza? Ou seja, o Roblox tá vendo, ou seja, nós estamos chamando a atenção do Roblox, entendeu? Vamos lá rapidinho, ó. Eu talvez vou estar entrando em um jogo aqui pra fazer teste também. Mas, logicamente, as pessoas julgam mais pela aparência, galera. Não pelo jeito que você é. Se você tem força ou não, ninguém vai saber. Ou seja, o maior disfarce pra você estar usando aí é de guest pra saber se a pessoa é forte ou não, entendeu? Porque as pessoas julgam pelo que você, assim, pelo jeito que você é. Ou seja, se eu usar uma roupa aqui que é de custom Robux, essas coisas assim, as pessoas vão olhar e vão falar, não, aquele ali é forte, né? Sempre assim, cara. Até no jogo lá, vamos dizer assim, ó, as pessoas, olha só, eu vi um gringo fez isso, galera, um gringo fez isso. Ele foi aqui no mapa, ele clicou aqui no mapa, tudo bem, tudo beleza, né? Olha só o que ele fez, pra você encontrar o servidor, eu acho que não sei nem que mapa que era aquele. Isso aqui tinha uns caras que eram fraquinhos, sabe? E pela aparência que ele escolheu as pessoas fracas, sabe como foi? Ele desceu aqui, ó, observa bem, procura aí um bacon hair. Ó, tem um aqui, tá usando um cabelinho assim. Tem outro aqui, tem outro aqui. A aparência, assim, pelo que a pessoa acostumado já, pelo que nós somos acostumados, é que seja fraco, galera, só de olhar assim, ó. Essa é a forma que, assim, eu tô usando a roupa do bacon hair diretamente aí, às vezes. Ó, ele falou assim, ó, é bacon, pra procurar mais bacon que tiver aí, ó. Tipo, esse aqui tem um, dois, ó, dois, três, quatro. Quatro aí, bacon hair, beleza? Ou seja, tem quatro tipo de pessoa aí que entrou agora. Você olharia pro cara desse aqui, ó, e falaria, não, esse aqui é noob. Você olharia pra ele assim, não, esse aqui é noob. Não, galera, ou seja, aquele cara, ó, esse aqui, ó. Esse aqui principalmente, galera, olha só o estilo do cara. Vamos estar clicando nele aqui, vamos estar abrindo aqui rapidinho a imagem aqui. Não, não tem como mostrar ele aí. Não tem como diretamente a ele.
Mas galera, vocês viram aí basicamente como é que funciona, né? Um bacon aqui e tal. Aí tem esse cara aqui. Você vai falar que esse cara aqui é mais noob que esse aqui? Não tem como, galera. Ou seja, isso que é um preconceito. Mas assim, querendo ou não, muito, automaticamente a gente julga. Querendo ou não, muitos se julgam aí pelo que parece. Mas não, tipo, cara, não depende de como que a pessoa é. Ou seja, eu tenho uma conta que é bem correr, várias contas aí no My Hero. No My Hero Bizarre de Aventuras lá. Em que o que acontece, galerinha? Lá eu tenho uma conta muito forte, ou seja, mais forte que essa conta principal minha aqui. Que eu tenho vários itens aqui de Robux. E o que acontece lá, galera? Nossa, o tanto de gente que vem me atacar por causa disso é muito mesmo. Eu vou entrar aqui no Robux pra vocês verem aqui, né? Eu vou entrar num jeito aqui, guest normal de sempre aí, de. Ou não, vou ser um guest. Um modo de guest de ser, entendeu? Tipo, a forma de um guest. Eu vou entrar aqui e já era. Vamos ver qual é a reação das pessoas ao me ver andando devagar como um guest, beleza? E galerinha, basicamente os fracos são os que mais atacam. Se ele vê alguém todo arrumadinho aqui, galera, é mais basicamente aí, ó. Eles atacam mais as pessoas que estão andando bem devagar aí, ó. Ou seja, ó, já sofri muito preconceito aqui, galera, por estar de guest aqui, ó. De guest não, de bacon. Eu tô falando guest, galera, mas é bacon. Meu Deus, vamos lá rapidinho, ó. Sorry, man, tá vendo, ó? Ó, isso aí não, isso aí é um bacon também, então tudo bem. Deixa eu ver se eu encontro alguém nesse servidor que pensa dessa forma, beleza? Não que eu esteja procurando pessoas assim, galera, que todo mundo seja assim, não. Não é assim, ó. Você viu, ele pediu desculpa ali pro cara, ou seja, ele não é bem daqueles que vai fazer alguma coisa. Ó, o bacon ali, ó. Tem muita gente aqui que tá de bacon, galera. Será que é inscrito do canal, alguma coisa do tipo? É, pelo que vi, parece que não é. Vai saber, ó, ele bateu em mim, ele viu já que não sou de brincadeira, ó. Já viu que eu não sou de brincadeira, ó. Tá muita gente de bacon aqui, ó. Ou seja, galera, isso aqui tá mudando o jeito de as pessoas olhar o bacon, entendeu, ó. O cara tá bastante forte aí, então já era. Vamos dar um soquinho nele aqui só pra ver, só. Olha só. Eita, olha que ataque forte. Cuidado, hein, cuidado com esse ataque, esse poder todo aí, hein. Não tô de brincadeira não, irmão, ó, ó. Tô brincando não. Tô brincando não, ó. foi mal aí, mas eu ataquei todo mundo aí. Ou seja, o guest mais poderoso aí. E galera, nesse vídeo aqui não encontrei ninguém, mas pra quem não viu o vídeo aí, eu já fiz um vídeo basicamente só de Rogol fazendo isso. E eu entrei junto com outro parceirinho aí, com outro jogador aqui, amigo meu aqui do jogo. E cara, nós sofremos muito ataques aí, ou seja, ele foi da outra forma, mais simples também. E a gente sofremos muito ataque aí, as pessoas falaram assim, e o servidor que a gente foi de teste, o cara falou assim, ó, guest, best... Não, Bash Bacon, entendeu? Bacon Hairs Bash, alguma coisa assim. Ou seja, é besta, alguma coisa assim. Tipo, como se fosse forte, entendeu? Ou seja, que a gente era forte demais, o cara falou. Ou seja, julgou pelo jeito de ser, algo assim. Entendeu? Vamos atacar ele aí, ele tá usando a capinha pra se esconder. Nossa, mano, sai triturando todo mundo ali. Mas então, você vira basicamente como é que funciona. Mas eu sei que vocês também sabem disso, galera. Sabe que todo mundo julga aí. A maioria julga aí pelo jeito de ser. Vamos dizer assim, ó. É uma roupa amaldiçoada. A Bacon tá sendo uma, tipo, uma roupa amaldiçoada. Assim como a Gash, assim. A menina não é nem tanto, galera. Quando você entra com uma menina, vamos dizer assim, ela tem um estilo de roupa. Só que, vamos dizer assim, que basicamente muitas pessoas conhecem, mas muitas pessoas não ligam muito, entendeu? Porque, cara, não é tanto assim, entendeu? Mas os, vamos dizer, Bacon é mais tenso ainda, entendeu? Mas vou fazer teste com os meninas também, com o tipo de roupa de menina, sei lá, vou fazer alguma forma aí pra ver se eu encontro alguma menina que vai ter algum preconceito dessa forma, que a maioria das vezes que você entra no mapa você sempre vai ver muito meninos, ou seja, tem mais meninos do que menina nesse tipo de mapa aqui, Rogol e tal, essas coisas assim. Mas vamos ver, né? Vai saber o que acontece, né? Tô na minha conta principal aqui, como vocês puderam ver aí. Ninguém me conhecia ali, claro, né? Uma hora dessa também, 5 horas da manhã já. E, nossa, esse vídeo pode ficar muito grande não, galera. Mas como vocês viram aí, basicamente, como é que funciona. E olha só, vamos dizer assim, essa roupa do guest é basicamente amaldiçoada aí. Não amaldiçoada, mas as pessoas veem de uma forma totalmente diferente. Se você usá-la, você tá assinando o seu atestado de óbito. você tá assinando aí algo que, cara, com certeza não vai ser nada bom, não vai ser nada legal. As pessoas vão olhar pra você e falar, não, esse é noob, é não sei o que e tal. No CB errou aqui também pela fotinha ali do, vamos assim, de cada grupo, do grupo terrorista e do contra-terrorista. Ou seja, vai ter tipo, cara, um vai ter um guest ali, a fotinha ali, e vai falar, não, aquele ali não é noob. Entendeu? Muitos pensam dessa forma assim, mas eu já vi muitos bacon, falo guest de novo, ó. Bacon hair, bacon hair, bacon hair, bacon hair. Eu confundo direto, galera. Bacon com o guest, entendeu? Não sei o que tá acontecendo, mas tudo bem. Espero que vocês tenham entendido, tá bom?
Mas então é isso, galerinha. Esse foi o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham entendido. Se vocês deixarem muito like nesse vídeo, eu vou trazer, tipo, um teste pra vocês, tá bom? Tipo, um teste falando mais sobre isso e mostrando aí, teste em pessoas, inscritos, sei lá. Vocês não vão nem saber que sou eu, mas, cara, se preparem. Que eu vou chegar com tudo mesmo. Então, já deixa o seu like, inscreva-se no canal, não, para não perder nenhum tipo de vídeo aí, galera, que vai vir muitos vídeos épicos mesmo. Eu não trago sempre o mesmo vídeo, é totalmente vídeo diferente um do outro, não tem nada a ver, tipo, cara, não é coisa repetida, ah, esse vídeo aqui eu vou ensinar tal coisa, não, esse vídeo aqui de novo, não. É um vídeo diferente do outro, entendeu? Tipo, explicatórios e tals. Mas então é isso, tamo junto, até a próxima e falou!